Para quem não viu, rapaz, e para quem não acompanhou, esse vídeo aqui é o vídeo com o maior engajamento de todas as ligas do mundo do LoL. Tipo, esse vídeo teve mais impacto que o próprio vídeo do próprio CBLoL, né? Na verdade, eu acho que do CBLoL a gente dobrou, triplicou, sei lá. Foi muito maior. Teve mais do que o vídeo de anúncio da LCS, mais do que o vídeo de anúncio da LEC, tá ligado? Acho que só não da China, né? Porque a China são bilhões de pessoas, mas, assim, de todas as ligas do mundo, esse vídeo nosso do Ilha das Lendas teve mais impacto na comunidade do que todos os vídeos de todas as ligas, mano. Então, isso é uma parada bizarra, tá ligado? De se imaginar. E a gente teve, mano, uma semana, tá ligado? Pra poder produzir esse vídeo, sem muito dinheiro, sem muito apoio, né? A gente fez do jeito que dava. Aí o resultado é esse aí, velho. Então eu fiquei feliz pra caralho, eu confesso que eu não esperava isso aí, mano. Eu pensei, mano, tem uma semana pra fazer, o budget é limitado, é esse tanto que dá pra fazer. Pega as ideias junto com a equipe aí, Boscão, Gui, o Nico aí, a gente foi tendo as ideias e foi fazendo, tá ligado? E saiu uma parada que eu acho que muita gente curtiu, então fiquei feliz pra caralho. Assiste com nós? Bora assistir, bora assistir. Bora assistir o vídeo. Eu acho que a maioria da galera assistiu, né? Porque a parada tem 1 milhão de views quase. Mas vamos assistir de novo, porque tem algumas cenas. Ô, produção, tem um vídeo do making of aí já? Pra eu assistir com a galera? Mano, o making of foi muito bizarro, gente. Muito bizarro. Tipo, mano, teve todo tipo de coisa bizonha. Tipo, o Bruce, ele tava com o chapéu de palha dele pedindo dinheiro de verdade no semáforo, tá ligado? E a galera ficava encarando ele sem entender. E ele, tipo, pedindo dinheiro no semáforo, mas não era pra atores, era pra gente mesmo, pra galera na rua, meu irmão. Ele fazendo malabarismo e pedindo dinheiro. E a galera, às vezes, ficava meio que encarando ele, tá ligado? Que porra é essa, mano? Esse cara me pedindo dinheiro, fazendo uma merda dessa? Será que é real isso, tá ligado? Foi muito bizarro, mano. Foi muito bizarro, velho. Bora ver aí se eu tiver. Depois que tiver o vídeo do making of, a gente assiste todo mundo junto, tá? Ó, o Ferrão, valeu pelos 21 meses aí, ó. O Ferrão mandou. Baiano, mudou o nome do projeto para não associar só com o seu nome, mas sim criar uma marca para profissionalizar ainda mais? Um dos objetivos é esse, meu mano. Outro objetivo é pensando em comunidade mesmo, tá ligado? De juntar essa galera. Eu acho que o Baianalista, tipo, a gente já tinha números aí gigantescos. Mas era muito difícil criar, tipo, e consolidar a comunidade ao redor do Baianalista só, tá ligado? Então a gente tinha muito número e tal, mas a gente não conseguiu se unir tanto assim, de certa forma, e consolidar a galera junta. Então, a ideia do programa e de mudar e de trazer um squad é muito em relação a isso, tá ligado? É a gente poder consolidar a nossa comunidade mesmo, né, mano? Que, como mostra aqui, tipo, é a maior do mundo, tá ligado? Sem contestação nenhuma. O que a gente faz aqui dentro dessa live não existe em lugar nenhum do planeta. Tá ligado? Sem imagem. Os caras aí têm imagem na LPL, na LCS. Os caras, sei lá, junta 15 mil pessoas na live, tá ligado? 20 mil. A gente hoje aqui na estreia botou mais de 60 mil pessoas sem imagem de nada, tá ligado? Então é uma parada que não existe. Não existe em lugar nenhum do mundo isso aí. Então todo o projeto é pensando em juntar mesmo a mesma comunidade, tá ligado? Pico foi de 71 mil pessoas? Então, 71 mil pessoas no radinho de pilha é histórico, tá ligado? Histórico, é histórico. Bora ver o vídeo, bora ver o vídeo. Não acredito que esse jogo travou de novo, ator mano. LOL, ator LOL. Rapaziada, o Antigames finalmente me ouviu e viu a porra do server aí. Eu vou entrar no time de Valorant da Laura, dando busca aí pro campeonato mundial seguinte. Vamos pra cima dos gringos aí. Porra do server aí. Principalmente Pokémon entre outros jogos, então se quiser acompanhar aí. Isso daqui, rapaz, teve talvez gente que não entendeu, né? Isso aqui a gente tava meio que simulando o futuro, tá ligado? É como se eu tivesse uma visão do futuro e o cenário ia acabar, né? E assim, tem uma chance
de acontecer de verdade, né? Mas enfim. Aí a gente, pô, agradecer até os moleques aí, Absolute, o Range, o Robô, que gravaram a parada assim que a gente pediu, tá ligado? Como eu falei, não tem a melhor produção do mundo de juntar os caras e fazer pra gravar. Foi tudo gravado no celular mesmo e depois editado, tá ligado? Tinha uma coisa especial que era pra ter nesse vídeo aqui também, que era o Toguro, tá ligado? Infelizmente, mano, eu falei, eu tive uma semana pra gravar. E nessa semana o Toguro ficou bêbado 24 horas por dia. Então, tipo, o Toguro ia gravar um vídeo também falando em pleno 2026, o cenário de League of Legends no Brasil acabou, tá ligado? Isso tava certo. Só que, tipo, durante 4 dias que a gente teve, o Toguro não ficou sóbrio em nenhum momento. Então a gente não conseguiu pegar o... postar o vídeo, tá ligado? Mas era ele. A ideia era o Toguro abrir e depois apareceu o Absolute, o Robô e o Kenji, tá ligado? Só que o filho da puta ficou muito doido, mano. Ele foi pro Rio de Janeiro e se perdeu lá, tá ligado? Na putaria. É foda. Acontece. Fezinha. Fala, Baiano. Mano, acabei de ter uma visão. Do jeito que tá, não vai dar. O cenário vai acabar. Não vai ter jeito, velho. Vamos ter que chamar mais pessoas. Só confia em mim, só confia na Cal. Pode deixar. Bora. Partiu. Ô, gravando essas cenas aqui, gente, vocês não estão entendendo. Isso aqui era um furgão. Mano, o furgão era real a cara do crime, tá ligado? Não é tipo um furgãozinho fake. Deixa eu ver se aparece ele aqui, ó. Mano, o furgão, mano, é tipo, velho, você vê esse furgão, você fala, mano, alguém foi sequestrado, tá ligado? Deixa eu dar play que vai aparecer aqui. Mano, ó o furgão, mano. Tá ligado? Olha o furgão, mano. Quando tu vê um furgão desse na rua, você já pensa, mano, tá ligado? Ou tem um presunto ali dentro, ou alguém foi sequestrado. E, mano, a gente andando na rua com o ninja, com a máscara, tá ligado? E todo mundo olhando torto, tá ligado? Tipo, que porra é essa, meu irmão? Que porra é essa? Um furgão desse, descendo uns caras mascarados de dentro, tá ligado? E o Bruce no semáforo, tocando flauta. E, tipo, a galera que tava no semáforo era a galera true. Tipo, não eram atores, tá ligado? Eram as pessoas, mano, passando no semáforo real. E o Bruce no começo morrendo de vergonha. A gente demorou, mano, umas 6 horas pra gravar isso aqui tudo, tá ligado? Essa cena. Umas 4 horas. Demoramos umas 4 horas pra gravar só essa cena do semáforo. Tá ligado? Umas 4 horas pra gravar só essa cena no semáforo, mano. Deixa eu ver aqui o que que mandaram pra mim, ó. Ó, ele todo errado, ele com vergonha. Ele tava com vergonha, tá ligado? Ó, ele indo pro semáforo pra gravar, cheio de vergonha, ó. Ação! Vai malabares, o diretor, vai malabares. Ele não consegue nem tirar o malabares do bolso, pô. Aí, tá ligado? Imagina um cara todo cagado desse vindo te pedir dinheiro, porra. É óbvio que a galera ficou sem entender nada, tá ligado? Porra, o cara não sei se é meme, será que eu dou dinheiro pra esse cara? Mas teve 2 pessoas que iam dar o dinheiro de verdade, tá? Galera aí humilde, tá? Teve 2 pessoas, provavelmente ficou com pena, né? Provavelmente viu essa cena, ficou com pena, sentiu alguma coisa e falou, mano, eu vou dar essa porra. Tinha 2 pessoas que iam dar dinheiro true. Olha esse moleque. Oi! Ó! Ih, olha lá! Olha lá, a galera ia dar e ele não aceitou, tá ligado? A galera ia dar o dinheiro de verdade! Olha lá, mano, o cara toma 20 centavos aí, mano. Só performance aí, ó. Toma 20 centavos, tá ligado? E ele todo sem jeito, mano. Todo sem jeito. Tipo, essa cena foi a que mais deu trabalho, tá ligado? Essa cena do furgão. E, mano, e tem toda uma situação também. Olha só a situação.
A gente tava nesse furgão, um cara mascarado dentro, né, com a touca, que é o ninja ali, e passa o carro da polícia do lado, tá ligado? E eu dirigindo o furgão, mano. Na hora eu até brinquei com a galera, tá ligado? Eu falei, mano, continua filmando aí, porque se a polícia parar nós, já vai ser a divulgação. É igual o Orochi, né? Pra quem não sabe, toda vez que o Orochi é preso, ele lança uma música hypando depois que ele é preso. Então eu falei, mano, tá ligado? Já vai filmando aí que já vira conteúdo, porra, com a polícia. E os caras parou, passou o carro bem devagarzinho, tá ligado? Tentando entender o que tava acontecendo, só que eles não pararam, não. Eles passaram bem devagarzinho e tal, deram uma olhada. E aí eu acredito que eles falaram, pô, deve estar rolando alguma coisa ali, mas não é um sequestro não, tá safe. Vai ter o vídeo, relaxa que vai ter o vídeo. Vai, olha. Ei, ai. Ai, caralho, vai. Toma, Guedes. Toma, Guedes. Toma, boca de Omar. Outro detalhe interessantíssimo, esse cocô aqui, o Minerva até ficou tiltado no dia, esse cocô não é um cocô cinematográfico, a galera foi na rua pegar um cocô mesmo, mano, pegaram a merda do cachorro, do gato, juntaram e botou aí, aí o Minerva ficou meio assim, caralho, eu vou ter que gravar, vai, o cocô é de verdade, não é um cocô cinematográfico, mano, se tiver algum veterinário aí pode olhar, ó, o cocô é de verdade, velho. Aí. Porra, mano, o cachorro cagou no chão de novo. Não aguento mais isso. E aí, Minervinha, bora? Tô pronto pra dar o show, que nem Ivete Sangalo. Ivete Sangalo, ele queria farpar a ministra, né, obviamente, né? Que, felizmente, depois do dia de hoje, eu diria que a ministra, ela tá ganhando de mim na discussão, tá ligado? Depois do dia de hoje, eu acho que a ministra saiu mais fortalecida, mano, sobre o entretenimento. Eu saí um pouco mais prejudicado em relação ao esporte, aos atletas. Mas ela acha que até o final do split nós vamos salvar esse cenário e a ministra aí vai ter que aturar nós. É isso aí então, rapaziada. Esse é o plano pra gente finalmente salvar o cenário. Todo mundo entendeu? Eu entendi, Baiano. Mas ainda acho que tá faltando mais um. E pra combinar comigo, só se mandar a truque. E tem que ser alguém top. Esses três pão aqui pra gravar essa cena foi 2 horas, porque eles embananavam um na fala do outro, tá ligado? Mano, era só uma frase pra cada, e os caras, um falava a frase do outro. Eu não tava entendendo. Chegou uma hora que eu falei, rapaz, o que que tá acontecendo, mano? Você vai falar isso, você é isso, tá ligado? Porque a galera não tem muita... Né? A gente finalmente salvar o cenário. Todo mundo entendeu? Eu entendi, Baiano. Mas ainda acho que tá faltando mais um. E pra combinar comigo, só se mandar a truque. Tem que ser alguém top. O Minervinha tá aprendendo ainda. Pode deixar que disso aí eu cuido. Aham. Essa cena foi pica. Pera. Ele negou de novo? Esse juiz tá de brincadeira, cara. Mylon, você acha que pode me ajudar a salvar o cenário? Que? Já ouviu falar da iniciativa Ilha das Lendas? Mano, imagine quantas cenas eu e o Mylon tivemos que gravar disso aqui, porque a gente rachava o bico, tá ligado? Mano, era muito engraçado eu virando da cadeira e apontando pra ele, tá ligado? Tipo, a gente teve que regravar várias vezes, velho. Porque a gente não aguentava. Olha a cara dele aqui, já tá rindo, tá ligado? Ele já tá dando risada. Mano, toda hora que eu virava, a gente começava a olhar um ponto e rir, tá ligado? Aí tinha que refazer. Que jeito. Até coitado ficar sério. Pode me ajudar a salvar o cenário? Que? Já ouviu falar da iniciativa Ilha das Lendas? Bora, dale. Pegando e agora pegando. Pegaram o Baiano. Baixou a máscara, meus amigos. Baixou a máscara, meus amigos. Vai. Pô, pra uma semana,
Valeu, não valeu? É uma semana de produção. Tá ligado? E a gente só gravou um dia, foi tudo gravado em um dia só. E aí a edição depois, os caras... Então já tem data e hora marcada. Significado de tanto faz aí, ó. Vou até abaixar aqui pra poder aparecer uma linha ali, ó. Verdadeiro significado de tanto faz. Inclusive, agradecer a galera aí da Clube Filmes, viu, rapaz? Galera que deu uma moral pra nós aí, fizeram um orçamento aí fiável, tá ligado? Pra gente poder fazer as gravações. Os caras deram uma moral gigante aí pra poder produzir. É como eu falei, fizemos história, né? Com o tempo e o orçamento que a gente tinha, a história foi feita. E fizemos aí o vídeo, né, como eu falei aí antes, o maior engajamento aí do mundo, né? Igual aí do anúncio das ligas, das programas e tudo mais, né? Simplesmente o vídeo, caralho, mano, tem quase 2 milhões, tá ligado? A estatística do vídeo é de quase 2 milhões, pô. Ixi, 2 milhões, na verdade, ô. Que isso, doideira isso aqui. Mais uma vez, muito obrigado aí todo mundo. E é isso, família, é só o começo, tá? Só o começo. A gente vai estar voltando aí com depois do crime presencial também. Segunda-feira, meio-dia. Eu vi uma galera criticando. Baiano, por que meio-dia? Gente, eu, apesar de não ter nenhum suporte, nenhum apoio da Riot, eu também não queria fazer os meus programas dentro do horário deles, que eu acho que ia prejudicar muito, tá ligado? O cenário no geral, né? Eu acho que se eu fizesse depois do crime no horário do Academy, ia ser uma coisa muito esquisita, tá ligado? É bem esquisito, tipo, ia estar rolando o jogo lá e ninguém ia estar assistindo, ia ser um negócio meio complicado. Então, e tipo, fazer depois do Academy também seria muito esquisito, porque a gente sabe como é que é o Academy, né? Os caras jogam de casa, então às vezes tem pause, às vezes acaba 9h30, às vezes acaba meia-noite, tá ligado? Então, tipo, nesse cenário, aí a gente preferiu fazer meio-dia mesmo. Eu sei que é um horário diferente, que a galera não tá acostumado, mas tá ligado? Segunda, meio-dia, na hora do almoço, o cara saiu da escola ali, saiu da faculdade de manhã, ou ele tá indo trabalhar de tarde, tá ligado? Vai dar pra assistir aí, eu acho que dá pra dar um jeitinho de assistir, tá ligado? Segunda, meio-dia, dá pra dar um jeito. Quem não conseguir assistir, vai ter tudo aí também, né? Vai ter tudo no YouTube, a gente vai soltar só o áudio também em formato de podcast, tá ligado? Então... Vai tá disponível aí pra galera que quiser acompanhar aí, acho que vai tá rolando legal.